Abai, exactamente. Bom, toevallig, heb jij eigenlijk bij jullie binnen mij, is dat ook om te zeggen, refrein. Ja, als dat in groepen, dan kan ik het niet te doen aan een poort, kan ik het niet aan parten. Dus een refrein zit aan mij creëren. Oké. En toen, dan is het niet meer. En toen, in quanto rato, dan más o menos graba een pieza cine in Nelo? Dus dan ta... Dus grabe full klaar? Sí, sí. Ja, ze depende de producer. Sí. Dat is slik. Sí. Maar depende de noos, dan kom ik grabe op je 7T. Den quanto? 5 minuti, non è importante? Sì, sì. Ma grabbe per rispetto, bisogna di mai master e mix. Sì, sì. Ma compro, ne? Chico lotta un tema che ainda non ha toccato un libro piece, non? Bindi nada, ta relativata e... Ja, e maniera simple de pobreza maniera que bomba essa bisa bosnagra be contando una storia un testimonio mami te cos verdad se mami tambe di verdad sì mami tin su verdad mami tambe di su verdad posso non te so mar pota sali su pero verdad divo sì verdad di mies e gaion di mies sì sì vemo che meno data in come de boluga che si muove un dede sì mai che bra coração mai che bra coração ando. Pero den pieza un tapape di quebrar el corazón. Tabo de ese. A ver, sorry, dor de quebrar el corazón Miami tengo. Ay, mi maestro bon cantiga. Si es saco tope, es saco tope, pero yo vendo más con saco tope. Es saco tope. ¿Cómo Nelo de chill? ¿Cómo de chill? ¿Cómo de vacilar? ¿Que me voy palo? ¿Qué puta así? Contame de bobida no tanto artístico, Nelo. Con Nelo de la tour día 6 horas. Aha. Bij mijn andere bouw. Dus voor mijn meester bij tra. Met een paas. Was je op de barbero dan? Zie je, nou, hij zit apart. Zit apart. Dat is niet genoeg bij. Aha. Die heb mijn mama mijn meester bij tra. Aha. Dus voor mijn salie terbouw, pas op mijn mama werk. Aha. Bij kas. Wat kwant in de app, wat kwant in mijn papelen. Met de wakke oren. Had ik ook COVID dan, normaal. Antes met de papelen gewoon in mij. Te un hori martuga gewoon, dus Peter bouw met die je, dat lung kom met dat lung baan. Aha. Zo begint de papelen te doen zorgen, maar wakke COVID, wordt dan de papelen docenten. Recente. Então, depois de não, então, vou com um beat, search. Sim, sim. Vai lá, você ganha no bandicap, você vai lá, você vai lá, shot no ar. Sim. Agora vai. Sim. Vai lá. Drogo, me seguindo, dia, me encontro, ver rotina, trabalho, assim, não é? Assim, né? Nelo, que bota chel com ele? Não digo me black? Eu gosto black? Black, Hennessy. Dale, não. Dá-me cheers, Cubo. Befinha aqui. Dale. Happy water. Ah, sí. Okay. Abre water. Sí. Líquida. Ajá. Novo. Sí, vos te imaginas mi casco, ¿no? También va a tener. Oh. Tapa, beta. Sí, oh, tapa, sí. Tapa, unos cheers. ¿Me debes fumar? No. Absolute. Nelo, vos sabes que tiene hopi. Hobby, ¿no? Hopi gayón, está seguido. Kiko lo botinco. Que bota conta na Nelo? Que bota por conta na de struggles na de caia? Precis, Nelo. Rambo. Van cheers pra mim. Sim. Van cheers pra mim. Isso. Salud. Salud. Éxito. Dinheiro. Prosperidade. Amo. Good life. Thank you, amo. Que bota por conta na Dudu? Então? Bom, sim. Bom, vou contar na Nelo. Amo. Ah, mas vida aqui, se você lograr algo, você tem um baipê. Você move, pessoal. Mas mira para ele brotar, mas não a baipê. Então, o que me passa, pita, não. Então, tinha não, não quer nem uami de minha cara. Pero digo? Minossa. Hate? Não hate, pero não tem uma vergonha de não me expressar. Agora, me dá que vida menos um não. Não dá para ter mais moto com mim. Pero me gana de chegar, botar me queda move, segui move. Eu tô com pela trabalho e não me dá para escola. E que papo demais, não, papi, para sumir tem roupa e gana de ser conhecido Cubo. E não, e ora com o papi de Cubo, me que não é artista só, mas nem avisado, mas para escutar. O acme de meu ovo não, bem foi nada, mas para escutar não. Também escuto o tempo com o meu dongo também, tem show. Ma vai escucha, posso mi che purpa na comprende, posso dan lyrics nan. Posso e videoclips nan, timbia nan ta hopi, hopi fuerte, no? Machine guns, tipo di costa nan sine, ma tu manota di nan,
e den videoclip di mami tami, por exemplo, você bota dembo, dembo anda, bota, bota des e peiki, tá toch, vida real, tá custa de vida. Então, eu amo sempre me apontar em mim mesmo, pregai na guita, sina que não é tá que men, tá custa sina e of tá custa. É tão digo mais er, pero, tem bem bom que vai muito dívida em uma vida privada, mostra tudo ele. Pero di como te quiere e gai nan ku orbo topa nang nanta nantin vergüenza pa sobra nang no a sigi lucha mani aba lucha bo kemen. Si, ento, enke la segun ku mi tapa ta luchano, mi tapa ta papi ku nanta ambe. Si no normo, stu mai traki yo. Ya meti un bro a mis, Dino, e si. Contami. Ma to pena skol, na MTS. Si. Menko etame ta riba, mes un osel, kumi ke menino sa klik. Nós não tínhamos mesmo ganas de chegar. Pero toch. Ai, precisa como explicar algo. E o que que passa com o Dino, a Woki? Dino também, mesmo com o Kumi, quando está drechando, como ele... Como ele não está canando... Dá-me contar, Bruno. Contame. Bom. Porque nós que compreendemos. E não amamos, sou bom fanático não também. Então, me te garantizava que depois de episódio aqui, vou ter mais fãs, porque... Hopi gente lo comprendebo. E te sei te lo qual que nos quer. Comprendebo lyrics, comprendebo abo como hammer, comprendebo como artista. En teoria, bo fanbase, te bai, poso bo te real non elo, mi te wak bo, bo te real. I mean, what you see is what you get. Anto, por cierto, nami mami yenden aki banden, ebrele te ame bise kedo kune. Te gispa yenden abo se, ediko mi ruf, mi te kita mi brele, mi di no, kedo kune, visti. Hom, bo te todo un artista, mi hermano. Tour un artista. Que man, aquí rato no sabes si ninguna así. Just me llamo, oh, yes, now. Contame de Dino. Bom, Dino, el bir, estáme bir, onde mi rumana. Estima, mes que conocemos dor en dor. Nos está con voy un tu vai escol. Antes nos está papi, tengo voy tu día, no, que nos está por sigue sin aquí. Es por adelante, de mal, pero nos tengo... Nos tengo level up, me se hace. Nos está que debate. Entonces, no, van a gata, me dice, no, bamba, bye. Não sei o que debate, espar, estágio, escolha, o que eu dou, não sei com ponto, eu também com ponto, se não sei o que. Eu também vou na cá, ou não sei o trabalho, ou não sei o que, ou não sei o pisca, ou não sei o que, ou não sei o que, estado, bebê, não sei o que, ou não sei o que, ou não sei o que, 2,000, não sei o que, 3,000. Então, tem gente que começa a papo, não sei o que, não sei o que, não sei o que, não sei o que, que brame, que menina, cerca, você sei, ou não sei o que, começa a virar bom. Não precisa ser, tem uma droga nela, drenta, com o Kio, com o Torno, com o Bolve. Andamos a Bel, Dino, Mardugá, chorando, mas eu amo, meu irmão. Ela começa a pensar, neto, beijo, padrete, ó. Ela não, com o Mirami, com a minha escola, brincar, brincar, com a minha estátua, com a minha pele, tem uma Mardugá. Então, eu ponho a minha mesa, ora, não tem Mirami, o que eu penso com a minha esquecendo? Só não tem Mirami, 24 e 7, eu estaria para trabalhar, tá? Mas não tem pensa, agora, com uma outra droga, me entende? Yes. Pero algo importante está para you make yourself clear. Está importante lo cual que está haciendo, Nelo. Y mitad, de verdad, más gracias por compartir eso aquí. Pero sobre esta verdad, es un cosa que tú rende, que te den farándula local, te hace me, es tiempo que está haciendo. Ah, no, el level. Não é que você sinta pensa que você tem mais lugar trabalhando. Não é que você sinta pensa que é sacrifício que você tem que fazer para você chegar na sua casa. Então, você imagina que você tem urban of para você não é tão mais duro? Duro mesmo. É que eu dar-me sinta duro que... Eu não sei, eu disse maior, mas... Eu não sei o que eu penso. Bom, eu não sei como explicar. Não explica-me. Engelic. Maior, mas eu não vou aguardar com... Net é com mal em som na mira de mim. Quando atacar-me, que comem, certo, eu vou que droga, vou estar com o Kio. Ele está ali, antes. Sim. Quando eu também contestando, eu não tenho nada a explicar, vou tampouco. Está com muitas paras. Yes. Só vou mirar-me. Então, se você não quer mirar, já, estou com conta. Mas, conhece-me, vai dizer, não, me amo, se vá. Me amo, eu digo, me amo. Isso aqui te custa quanto ano passado, né? Ah, isso de um ano passado, um ano e meio passado. Se você. Ei, o dia mais 18 anos, me disse a minha mama. Just não é bem, não estou batendo uma pia. Mas só, me estou virando quando eu vejo com voi. Balanta com botata de em casa? Não. E é sempre? Balanta com tata, quando ela me mira é bom for belt.
Ma comprone. Tanto se mi non papa di voglio se siete bravo. Siete chi bravo mi non che proprio derover. Mi te leggo a traspa e non cansami un poco, però mi dammi come con l'uomo non mi este trattamento. Ehi, esattamente. Mi da satisfaccio e coi, però a me diranno caso serato, mi non che papa derover. Sì. Però e c'è che ballanta abbo con mamma so vuoi te chiedere e la hasi che vuoi mestere a madurare mas lì perché che vuoi te bisa con mamma 19 anni non te battimi na pia te un cos che vuoi te logra pa e pa abbo ah mi mamma te qui con voi mi tratta non strempam vai qui con voi e tu mi bise non che vuoi qui con voi nunca mas nunca mas. Então assim não vou começar a spar. Talvez se me contava o oi, como eu busco minha mãe. Sim, minha rotina de todo dia. Yes. Eu ia cá 4 horas de madrugada, me tinha que dar uma auto. Tendo que antigo, eu ia bem na trabalho, bem em cashback. Vai buscar, como ele... É coisa, sowieso. Deus abençoe-me, então eu também abençoe-me. Então eu não quero me reparar em nenhum bote de vez. Mas, eu estou pensando que era... Uau. A gana de chegar, está sendo grande, como eu não estou sossegando, me tinha que trato de mim. Então, o que é da mãe? Não é que é da mãe, mas é da mãe. Então, a mãe era com ela, é sim, ela é da mãe, então, sei. Mas, é certo que você espera que você tenha uma mulher também, Nelo? Porque, se eu aqui, eu estou compreendendo uma mãe mais minha. Eu estou compreendendo uma peça mais minha. Para sobre um gente que a hustle assim tanto, o qual que está busca um soldier, manager. Amém. Está buscando um soldado. Como eu digo, o abate com o soldado está, então com o meu irmão está me batendo, então vou ter que estar heridando-me, vou ter que ir para o vou ter que ir para o só vou ter que trabalhar-me. Que men, que tipo de gente é lutar e soldier e ir para o abo? Eu me sinto um soldado que eu como me quero, eu me sinto por sequer compro um dia meu hóssel, porque eu tenho lutas caras para com ele. Pero se você compra um dia, se você está buscando de pega mais na mim, ele é um boost de la maravilha, pero tem ainda. Não é. Urban, Corsó, Aruba Boneiro, Holanda também, bota super pegar, fanático na grande quantidade nela. Maneira que já acabou, não sabia isso, se mami dá o pega na 2018, 2019, ele está com outra história e fim de ano aqui. Pero bo aspiração nang tá na Holanda também me te imaginami a mim tem tipo de artista nang mane abo mi outro amigo mes Rech Kalash di compa sobra vai que sinta com Rech mes coisas me te sinta com nunca den aire ir então ele promise me Rech ele promise me pero pois não tem coisa único eh? Você não tem coisa única, é stem, é vibe. Então, eu pensei em dar um tipo de sessão aqui importante, de companhia por compreender você não. Me te quero que lobo que é zona na Holanda também. Holanda, mas Angela, me focus mês. Porque minha mãe é dominicana. Ok. Então, eu me quero dentro do mercado. Latino. Latino. Então, é hora de me imaginar que o Remy já acabou de um plano para você. Sim, nós estamos bem com um plano. Então, é como diz start. Como você sabe, é como diz start. Então, é senão que não por mirar, tem que estar com o que depois. Não tem um ser novo ou não. Sim. Mas é hora de aqui não se base, não se vai cambiar a vibe ou é que é urban? Urban contigo e reggaeton ou com? De todo um pouco, me dá all around. Que me diz... Mas nem sabe o estúdio, nosso estúdio, o aqui também está meu. Para me sair ter a minha primeira piedra, quando sempre está aqui na salsa, ou na bachata, ou na reggaeton, ou na earth, sí, nós não sacamos, mas é também sair. Sim. Só tem vários fãs também que sabem que agora você tem um espanhol, vou te matar a mim. Sim, sí, não? Então eu me também mato a mim. Dá-lhe um verso em espanhol para mim. Um go. Dá-lhe um go. Agora repita de coisa que eu tenho que trocar. Kiko. Rampampam? Sim, agora repita de... De Kiko. Dímelo, mamita, como yo que te lo pone. De... Estem... Que me están veniendo todas las ladies, ¿no? Entonces, ¿vos preferencia local, latino, holandés, rubiano, veneriano? ¿Qué preferencia de
di Nelo, ta? Ah, mi chiedere un segreto, ah. Serio? Sì, di con? Sì, no, mi che sa? E no. Ladies, nanko, a walkie te mirando, non chi sa, Nelo? Era mi può bere gang, no? Da. Perché non è nessun convinto, può mi dire. No, io, Nelo, mi dico un po' bonzi, ma sopra poter rimettere di casa nuova, nanko. E Nelo, mi ringrazio immensamente. Grazie, Dushi, per compartire questa sessione qui. Junto con me, mi sanno di un po' cose più per noi conversare. Che dia bo next single the drop? Che dia EP the club? Se dia bo tingo bin bag? Sì, outro ano. Outro ano que diz que. Aham. Pro me, se mang di januari, den januari, februari. Den februari, me te quede, februari. Sì. E diga que di Gucci tamo como este sali, ando me te beijo tava com nosso que. Den dezembro. Ok. Pro me di januari. Den dezembro, que man, un dia sei? A que pari dia? A que pari dia, of. Promedio anuario, a che pare ti ha dato? Dammi, ombo. Ehi, incredibile, incredibile. Come abbiamo di celebrare Pasqua? Una casca, mia mamma. Aha. Mia romana. Aha. Vuoi preferire un kersbaum real o un... No, un real. Nep. Un real. Un real. Era il suo logo, neno. Vuoi te correre kersbaum con chi ti no, no, no. Se mi dai, se mi dai, mi dai, mi dai, mi dai, mi dai, quanto romano ti? In quattro romano. No, mi dai, tre romano. Un mue, no, due mue, un ombo. Però okay. Attualmente, tam, so tem uma na corso. Aham. Tam, tem uma de casa. Aham. Tam, tem uma com minha mama. Aham. Tem uma moena com minha sobrina. Des. Bastante embra para botei carte já. Sim. Se tu parte na copa, não sabe, pero. Sim. Tu me um tata de família, cara, né? Exatamente, exatamente. A o, tem mami, bota pisa, vai com minha irmã. Qual der uma moena? Sim, qual der uma moena, só minuta que lá para estar meu auto e babo, cara. Eu vou comer um mango, então janta, eu me sinha, eu estou vivo adelante. Sim, sim. Se você não me sabe o nome, está já mesmo, eu estou vivo. Está já mesmo, mas eu amo, ainda vai mal. Eu vou me enfadar. Ei, Nelo, tu xin, tudo com os bons, é black da babo. Me te agradeço imensamente. Até, né, tu xin? Guara, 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 bom, da vai, não, tene, tene, tene. É com o que eu tenho que dar live, amiga, mas está bem, está bem, está bem, está bem. Está bem. Adi de mi? Eta na gamina? Sì. Dale, dale, dale. Mami, bo curpata pidi pami, sin boke. Paso eram pam pam, dammi soportuna, ben mane boke. Nos no ti limite, ora diram pam pam, bo da queda gaia, chien striba mi ma bosa. Bo so acopendo, mi ting nam bon controla. Ai tu manera con mi guapo bo da sa. Ai la que agua corre la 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 la, sin sauce minta come, bam purba. Dímelo, mamita, como yo que te lo pone, cos de turdía, caliente sin fría. Ay, mira, Nelo, cupulería. Mami, bo curpata pidi pa mi, sin boque. Paso verán, pam, pam, dame soportuna, ven mané boque. Nos no te limite, ora dirán, pam, pam, gases. Yeah, thank you, Dushi. Eso, thank you, Dudu. Mira tu pavo de un otro edición aquí en la mesa de GPRM Studio. Sabemos conversar con Nelo. Thank you. Boca ni popo.